Ó, dona Cecília, o controlador ele ficou aqui atrás, tá? Escondido, aqui é a traseira da geladeira. Ele é todo programado. Se precisar fazer qualquer alteração, se cair a energia, ele não desprograma, nada desprograma ele, a não ser que você navegue ele. E a gente colocou uma temperatura na geladeira de 2,3 graus, tá? Não é 23 graus, é 2,3 graus positivo na parte de cima, que é uma boa temperatura, tá? Mas, se precisar alterar a temperatura, vai um vídeo no seu celular para você gravar ele, tá? Para você salvar ele, para você ver como que ajusta a temperatura da parte de cima, que eu acho pouco provável de você ter que usar.